Fala pessoal, nesse vídeo eu vou te mostrar como gerar renda passiva. Eu vou te mostrar aqui até o fim desse vídeo 10 maneiras ou mais de gerar renda passiva o mais rápido possível. Fala pessoal, Pedro Fernandes por aqui e nesse vídeo eu vou te mostrar em detalhes como gerar renda passiva. Eu vou te mostrar aqui 10 maneiras ou pode passar um pouquinho. Ô Jesus, é uma chuva de renda passiva. Renda passiva, pessoal, nada mais é do que aquela renda que você gera ali sem ter o seu esforço ali trabalhando efetivamente. Então se você gostou do tema desse vídeo, fica comigo até o fim que a última maneira é a mais legal delas que eu tenho achado hoje em dia e eu já faço ela. Como que a gente vai dividir esse vídeo, né? Na primeira parte eu vou te mostrar todos os tipos de renda passiva que a gente tem que vem dos investimentos, né? E depois a gente vai para uma parte mais física ou de negócios. Antes da gente ir para as 10 maneiras, a gente tem que entender como que funciona, quais são as diferenças entre a renda passiva e a renda ativa. Então a renda ativa, pessoal, é toda aquela renda que você gera com algum esforço seu, né? Por exemplo, se você trabalha hoje, para receber o seu salário, você vai ter que trabalhar. Então você teve que fazer algum esforço ali para gerar renda. Se você parar em algum momento de fazer essa atividade, a sua renda também para. O mesmo caso, se você tem uma empresa que está começando, né? Nesse caso, você também tem que estar lá presente o tempo inteiro, tem que estar trabalhando ali, senão a empresa também não vai para frente e vai acabar. Já a renda passiva é aquela renda que não depende de você, né? Aquela renda que faça chuva ou faça sol, você estando ou não trabalhando, ela vai estar acontecendo, ela vai estar pingando ali na sua conta. E só para deixar claro, pessoal, eu não estou falando aqui de fórmula mágica para gerar renda passiva, nada disso. E uma frase também que você tem que ter na cabeça é que toda renda passiva, ela foi gerada por uma renda ativa em algum tempo, em alguma parte aí no passado. Então, infelizmente, você para gerar alguma renda passiva, você vai ter que trabalhar inicialmente, ou trabalhar, ou investir, ou também doar alguma parte ali do seu tempo para criar essa renda passiva lá no futuro. Lembrando que você tem que começar ela o quanto antes para você poder desfrutar dela também o mais rápido possível. E agora já falando das nossas rendas passivas aqui, os investimentos eles já são renda passiva de qualquer maneira, né? Qualquer tipo de investimento, você coloca dinheiro ali e ele vai gerar mais renda para você sem você ter que trabalhar. Mas aí a gente tem alguns específicos que, na minha opinião, são melhores para fazer isso e agora a gente vai entender quais são eles. Olha só, eu tô te mostrando 10 maneiras de você gerar renda passiva, daqui um tempo você vai me agradecer. Então faz o seguinte, já se inscreve aqui no canal, deixa o like também e ativa o sininho ali para você receber uma notificação sempre que eu postar um vídeo novo por aqui e ajudar o canal a crescer mais também. Então pessoal, o primeiro investimento para gerar renda passiva que a gente tem é o Tesouro IPCA mais com juros semestrais. E como que funciona? No Tesouro Direto a gente empresta dinheiro para o governo e o governo depois paga a gente com juros, né? Então a gente tem vários títulos lá, Tesouro Selic, Tesouro Prefixado, IPCA e tem alguns que pagam cupons aí de 6 em 6 meses, o Tesouro IPCA é um deles. Então no Tesouro IPCA com juros semestrais, o que que acontece? Parte do seu dinheiro é reajustado com a inflação, esse dinheiro vai continuar na sua conta sendo reajustado e parte dele, que são os juros que você recebe acima da inflação, vão ser pagos na sua conta da corretora de 6 em 6 meses. Então você recebe uma parte no início do ano e uma parte no meio do ano. No momento que eu faço esse vídeo, né, os juros que você recebe lá tá por volta de 4% ao ano. Então, você receberia 2% no início do ano e 2% no fim do ano. Para a gente fazer uma continha básica aqui, sem levar muita coisa em consideração, sem levar em conta o imposto de renda, se você investir 100 mil lá no Tesouro Direto, nesse título, você ia receber aí 4 mil reais no ano inteiro. Dividindo esses 4 mil reais durante o ano, você teria aí por volta de 330 reais mais ou menos por mês, né? E aí você pode estar achando pouco esse valor, mas a gente tem que lembrar que a gente tem que conseguir economizar o máximo possível, né? Juntar o máximo de grana possível para essa renda passiva nossa sempre aumentar. Muitas vezes também, se você comparasse em um imóvel físico aí com esse título, né? Muitas vezes você poderia ganhar mais no título do que no imóvel, se fosse comparar o mesmo valor de investimento. Se você pensar aí com 300 mil mais ou menos, é um valor de um imóvel em muitas cidades, você teria lá por volta de mil reais, mais ou menos ali o aluguel que é cobrado desse imóvel também. O segundo tipo de investimento que a gente tem, né, agora não mais de renda fixa, na renda variável, são as ações.
Quando você compra uma ação, você se torna sócio da empresa, né? Então, você tem direito também a receber os dividendos daquela empresa, né? Uma participação ali no lucro daquela empresa. Então, a gente tem alguns tipos de empresas, né, que já são muito grandes, que são muito consolidadas, que têm uma tendência a pagar mais dividendos aí ao longo do ano. Então, sabendo escolher essas boas empresas, você também gera aí uma renda passiva, né? Um fluxo de caixa com renda passiva. Vai aparecer aqui na tela algumas empresas que são boas pagadoras de dividendo. Lembrando que isso aqui não é uma recomendação de investimento, é só para você entender e também poder estudar um pouquinho sobre elas depois. A próxima maneira muito boa de receber renda passiva é com os fundos imobiliários. Se você escolher hoje um bom fundo imobiliário, ele pode chegar a te pagar ali entre 0,5% até quase 1% aí, ao mês de proventos que vão cair ali na sua conta, isentos já de imposto de renda. E como que funciona aqui? A gente compra um pedaço lá, uma cota, né, de um fundo imobiliário na Bolsa de Valores, e a gente tem o direito ali de receber os aluguéis de acordo com o número de cotas que você tem. Então, comprando um fundo hoje, no mês que vem você já recebe aluguéis referentes lá ao número de cotas que você tem. O bom dos fundos imobiliários, pessoal, é que a gente não tem aquela burocracia de um imóvel normal, né? Às vezes tem que ter algum trabalho com o inquilino, ter alguns problemas no imóvel, né? Aqui é tudo resolvido pela gestão do fundo, né? Eles fazem tudo isso por você, só você investindo lá no fundo. Além de ser muito mais prático, né? Hoje você consegue comprar uma cota direto aí na sua casa, comprando pelo home broker direto, a ferramenta lá que a gente tem no mercado aí para comprar renda variável. E a última maneira aqui, que eu não poderia deixar de falar, é com os imóveis físicos mesmo, né? Só que aí o problema é que você tem que ter um maior volume de capital para você investir e ter o retorno daquele imóvel. Sem falar também que ele tem que estar alugado, né? Você tem que conseguir um aluguel e por aí vai. Mas para quem tem uma grande quantidade de dinheiro, compensa sim, tem que saber analisar tudo certinho para ver também se vai ser uma boa oportunidade ou não. Se você não sabe investir ainda também, eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o meu curso gratuito, e dependendo da época que você estiver assistindo esse vídeo, vai estar também o meu curso de investimentos, né? Para você que está dando os primeiros passos, quer se aprofundar mais, não sabe como fazer, eu vou te ajudar lá dentro do meu curso. Então, não esquece de dar uma conferida aqui depois, quando acabar esse vídeo. Agora a gente vai falar de algumas rendas passivas que são geradas fisicamente ou por alguns negócios também. E a primeira maneira delas é escrevendo um livro. Quando você escreve um livro, né, você deixa ele disponível aí nas livrarias para comercializarem esse livro, e você vai ganhando ali alguma porcentagem da venda dos livros. Ah, mas Pedro, eu não sei escrever nada, eu não tenho talento em nada. Pessoal, como eu falei, não existe mágica aqui, não tem como a gente querer gerar essa renda passiva de um dia para o outro aí. Então, nesse exemplo aqui que eu dei, você poderia estudar algum assunto que você gosta muito, né, e depois escrever esse livro aí de um assunto que você gosta e deixar ele disponível aí em algumas livrarias. Tudo aqui vai depender do seu esforço ativo agora, para depois você colher os frutos. A próxima maneira de gerar renda passiva é através dos royalties. Então, royalties são participações que você ganha, né, depois que você cria músicas, por exemplo, alguma coisa que você tenha patenteado, pode ser alguma invenção, e depois disso você começa a ganhar uma renda ali das pessoas que quiserem usar aquela patente, por exemplo, ou se não, que quiserem usar aquela música em algum lugar. Então, pessoal, a gente tem muitos compositores aí que fizeram músicas no passado e que as músicas continuam tocando aí, e eles vão recebendo royalties sobre isso. A próxima maneira é através de negócios e empreendedorismo, pode ser tanto no mundo físico como digital. Quando você monta uma empresa, pessoal, no primeiro momento ali ela depende de você, né? Como se você tivesse com um bebê ali no colo que depende de você. Mas ao passar dos anos, essa empresa começa a tomar um corpo, e pode ser que chegue um momento que ela não precise tanto de você para funcionar. E se a gente falar hoje em dia do mercado digital, por exemplo, aí fica mais fácil ainda, porque a internet, tudo, quase tudo funciona no automático, e aí facilita demais. Eu não estou falando que é fácil nem que é simples, mas que é possível. E para começar um negócio, pessoal, você pode começar muito pequeno, com poucas coisas, né, algumas ideias que você tiver. Por exemplo, vender algum produto no Mercado Livre é uma opção. A gente tem várias plataformas hoje em dia de venda de produtos que podem te ajudar a começar de uma maneira muito barata. O
Bora Investir aqui, por exemplo, e vários outros tantos canais aí, sites também, são negócios digitais, né? Por meio deles é possível aí fazer vendas, né, de produtos, de cursos também, de mentorias, por exemplo, também. E dentre tantos outros nichos aí que você pode começar, eu não sei o que, que você faz, né, mas tem vários nichos aí de coisas que você pode gostar de falar, que você tem conhecimento. Você pode começar aí no YouTube, começar com um site, tem várias maneiras de começar um negócio digital hoje em dia. E dentro dele lá você vai poder vender seus produtos, seu curso, né, vender curso de outras pessoas também. Para quem não sabe, hoje existe o mercado de afiliados, né? Você pode aí vender desde cursos digitais, né? Você vende um curso ali como afiliado e ganha uma parte ali com uma comissão daquele valor. Desde geladeiras também, produtos físicos mesmo, você pode vender todos esses tipos de produtos e ganhar comissão por fazer essa venda. E eu comentei isso aqui porque tem mais uma maneira de a gente conseguir renda passiva antes de chegar na que eu acho mais legal hoje em dia, que é através do tráfego pago. Nas plataformas igual Google, igual Facebook, né, a gente tem a possibilidade de fazer anúncios lá, né? As pessoas querem fazer propagandas lá e elas pagam para fazer os anúncios delas. Se você não tiver um produto, você pode ser afiliado de algum produto, fazer os anúncios dentro dessas plataformas para vender lá. É claro que depende aí de você ter um investimento e também saber o que você está fazendo. Mas depois de um tempo, você consegue direcionar aquele seu anúncio para uma pessoa que já está mais propensa a comprar aquele produto. E aí você começa só a investir e as ferramentas, tanto de Google como de Facebook, começam a vender para você no automático. Lembrando que não é fácil, não é simples, mas é muito possível. Vou deixar aqui na descrição desse vídeo também um link aqui de uma aula para você entender como fazer isso. E a última maneira que eu tenho achado mais legal hoje em dia, né, por tudo que você consegue fazer lá dentro, é o YouTube. Dentro do YouTube, pessoal, a gente tem várias maneiras de conseguir renda passiva, né? Praticamente o YouTube é feito para gerar renda passiva. E uma delas é através dos anúncios também. Só que, por exemplo, no meu caso, como eu sou um criador de conteúdo aqui, eu tenho um canal, as pessoas querem fazer anúncios no meu canal. Eu recebo uma porcentagem desse valor aí, que hoje em dia é por volta de 65% do valor investido vem para o criador de conteúdo. Para vocês terem uma ideia, hoje o canal está chegando a 4 mil inscritos e vai aparecer aqui, ó, o meu painel para vocês verem que depois de um certo tempo, né, depois de uma quantidade de inscritos e um tanto de horas também assistida, você começa a fazer parte aí desse programa do YouTube aí de ads, né? Então você passa a monetizar o canal, as pessoas investem e tem seus anúncios lá. Então aqui para vocês verem, ó, a partir de março, que foi quando meu canal começou a monetizar, de lá para cá gerou aí por volta de $800, né? O que, fazendo as contas aqui, vai dar R$4.000. O valor ainda não é alto, né, pessoal? Mas pensa para você ver, deu aí mais ou menos em mais de R$1.000 por mês, o que dá mais de um salário mínimo aí, com um canal, com um celular que eu comecei na época, né? Eu tinha só um celular e um microfone de lapela que eu comprei, que foi R$50, se não me engano, na época. E a tendência, pessoal, é que esse valor só cresça, né? Porque o canal vai crescendo, cada vez mais pessoas vão chegando também. Lembrando que o canal ainda é relativamente pequeno, né, pessoal? Tem 4 mil inscritos. Tem canal aí com 20 mil inscritos, por exemplo, que ele gera 9 mil reais por mês, por exemplo. E por que que ele é renda passiva? Porque a maioria dos vídeos, vocês vão ver aqui, ó, a maioria do dinheiro aí que é feito com os anúncios aqui, ela é de vídeos antigos, que eu já publiquei, por exemplo, há 1 a 2 anos atrás. Então a gente tem alguns vídeos específicos que conseguem ficar melhor posicionados, né, que o YouTube entrega mais, e esses vídeos, por consequência, aí também geram mais renda. Alguns nichos específicos, né, podem também gerar mais renda, né? O nicho de finanças aqui é um que gera bastante, porque o YouTube entende que o público que está assistindo é mais qualificado. De empreendedorismo também é um que eu sei que gera mais renda. Mas o Ads aqui do YouTube, né, é uma maneira que a gente consegue controlar, né, de renda passiva. E a gente pode também fazer vendas, né? A gente coloca, tem alguns programas de afiliados, ou então, se você tiver o seu produto, você pode colocar uma indicação dele aqui também na descrição dos vídeos, por exemplo. E dessa maneira você pode ser comissionado por cada venda que você fizer. Cada vídeo que você faz aqui, que o YouTube começa a entregar para as pessoas, é como se ele fosse um vendedor, uma pessoa que está vendendo, saiu na rua para vender. Então cada vídeo se torna um vendedor que vai vender para o resto da vida para você. Então essas são as 10 maneiras ou mais que eu encontrei de renda passiva aí para mostrar para vocês. Lembrando que não tem nada fácil, né? Ou você vai ter que gastar tempo, trabalhar,
ou investir, né? Mas lá no futuro você colhe os frutos de ter uma renda sendo gerada sem ter que trabalhar. O que eu te digo é para você começar agora a gerar a sua, né? Para que lá na frente você esteja bem tranquilo. Se você já faz algum tipo de renda passiva aqui, deixa nos comentários, comenta aqui qual que é que você faz, para a gente trocar uma ideia e conversando aí de outros tipos de renda passiva. Se você gostou desse vídeo também, não deixe de compartilhar com as pessoas que você gosta. Eu vou ficando por aqui, aquele abraço e bora investir!